Ichi! Calouche dela! Shoot!
the collusion! Foi por muito pouco. Foi. Mas a gente conseguiu. Conseguiu mesmo. Tá bem? Além da idade avançada, nada que uma boa noite de sono não dê conta. Eu quero dar o fora daqui. Thank you.
Merda. Tá. Bora voltar pra porra da roda gigante.